Fala galera, beleza? Eu sou o Léo. Galera, tô aqui ó, numa fábrica pessoal, abandonada. Relatos dessa fábrica aqui pessoal, é que morreu funcionários aí dentro aí, de problemas de saúde, e um morreu eletrocutado aí, numa carga elétrica que saiu aí, quando tava trabalhando. Pessoal, o lugar aqui é imenso, eu tô sozinho. Hoje o pessoal não pôde vir comigo, o Arthur, nem o Rodrigo, nem o Flavão. Eu tô aqui pra fazer uma exploração pra vocês aqui. Tá maneiro? Sem mais delongas, eu vou entrar lá. Valeu. Oh. Ah, que susto com os passarinhos ali. Tem alguém aí? Se tiver alguém, valeu. Tranquilidade, hein? O gato correu lá na frente, ó. Cara, o lugar aqui é imenso. Um silêncio, né? Galera, se vocês verem alguma coisa aí na câmera aí, vocês comentam lá. Eu tô sentindo a energia aqui muito ruim. E como eu tô sozinho, eu não vou arriscar muito não, sabe? Mas eu vou entrar em alguma área dessa daí. Uma sala dessa. Quando é que eu vim com a rapaziada, aí fica melhor, né? E agora ainda tá prestes a anoitecer, já vai dar 6 horas. Opa! Alguma coisa, tipo um rosnado. Cara, olha ali, mano. Cara, sinistro. Caraca, mano. É grande o lugar, hein? É imenso, mano. Ó, caraca, mano. É só uma exploração. Mas já dá pra sentir que o lugar, mano, é muito sinistro, mano. E ainda tem muito lugar pra ir. Ah, mano, mas eu não vou entrar em todo lugar, não, mano. Ah, não vou, não. Olha. Sensação horrível que vai sair alguém, mano. Alguma coisa. Olha. Ai, dá um pânico tá aqui dentro, mano, sozinho, mano. Dá até um dor no peito, mano. Olha. Fiquei até meio sem saber o que fazer agora. Caraca. Vou demorar aqui muito não, mano. Eu vou pular aqui. Opa, o cachorro bateu lá, ó. Cara, eu vou entrar aqui. Olha, tem umas pastas aqui já com as árvores. Aqui já tá bem abandonado há muito tempo. Caraca, que sensação horrível, galera. Rapaziada. Tô todo arrepiado aqui, irmão. Parceiro, agora arrepiei brabo. Olha só, chegou a rolar um vento. Mano, tem outras pastas lá pra trás, tá ligado? Mas eu não vou lá tudo lá atrás, tudo não, mano. Tem uma portinha ali, ó. Galera, se vocês estiverem vendo alguma coisa aí, ó,
vocês falem no comentário, hein? Porque eu aqui, ó, já tô sentindo muita coisa. Caraca, mano. Tô todo arrepiado, mano. Vou entrar aqui rapidinho nessa parte. E vou ver ali. Mas tem muita coisa ainda, tem um buraco, ó. Cara, que sensação horrível, mano. Olha. As pessoas que trabalhavam aqui falou que depois que essa fábrica faliu duas vezes, porque não, nada deu certo aqui, ó, como é que já tá. Nada deu certo aqui, as pessoas escutavam um panelão cair no chão, aquelas panelas de fábrica, né? As coisas caíam no chão, faziam um barulho e depois nada deu certo. Aí depois que essas pessoas vieram falecer aqui no trabalho, pessoal. Faleceram no trabalho, né? Aqui tá rolando um vento aqui que eu tô. Ah, mano, eu vou lá no fundo não. Calma aí. Eu vou voltar aqui. Parecia que tinha uma cabeça ali, mano. É. E depois aí essa fábrica faliu uma vez, depois voltou a funcionar e faliu de novo. As coisas que não deram mais certo aqui e depois parou de funcionar. Olha. Escutou um barulho. Tipo de uma voz de mulher. Cara, que sensação horrível de escutar uma voz, tipo um gemido de novo. Eu escutei um. Tipo um voz de nada, sei lá, uma coisa. Agora eu escutei uma. Tipo uma voz de mulher lá pra cima daquela sala lá. E as pessoas falam. Ai, caraca, que susto, mano. Vou sair fora, mano. Acho que eu não vou ficar muito tempo aqui não, mano. Vou sair fora. Aí, as pessoas falaram que começaram a ver coisas aqui. As pessoas que às vezes vinham passar andarilhos, né? Que é perto de uma rodovia, né? Uma grande fábrica dessa aqui, ela é perto de uma rodovia aqui. E as pessoas falaram que quando que vinham andarilhos passar a noite aí, não conseguia ficar não, mano. Eu vou voltar aqui com a turma aqui. Pra gente ver aqui o que a gente faz aqui, o que a gente acha aqui à noite. Ver se a gente descobre o que tem aqui. Né? E. Pessoal, o lugar aqui é muito pesado. E ver o que tem aqui. Oi! Oi! Ai, foi o passarinho. Mano. E a gente vai vir aqui com o Spirit Box, vamos, né? Com o K2. E a gente vai explorar mais isso aqui, porque. Eu só tô explorando aqui algumas partes aqui, sabe, pessoal? Tô sozinho aqui. E eu falei com o cara ali na frente. Aí o cara falou, rapaz, cuidado lá, que lá é muito grande, hein? Então eu posso bater de frente com algum maluco aqui com má intenção. Caraca, olha ali, vou ali mostrar pra vocês aqui. Eu bati neurose com esse lugar aqui, ó. Caraca, eu sei como é que eu tô aqui, mano. Eu tive a sensação que passou um vulto lá na frente. Mas eu não vou lá agora não, mano. Olha. Que sensação, mano. Vou sair fora. Então, pessoal, a gente vai voltar aqui em breve aqui. Em breve, hein, pessoal. E vamos desvendar todos esses lugares. Vamos explorar tudo isso. Tudo que vocês estão vendo aí, ó. Mais lá pra frente. Tem muita coisa ainda aqui, pessoal. Antes de eu entrar aqui, eu tava vindo, né? Uma pessoa de branco passar ali em cima, ali numa passarela que liga aos compartimentos, aos lugares aqui, né? Pra ver se eu consigo mostrar lá. Onde eu vi, tipo, uma pessoa de branco passar, foi naquela passarela ali, ó. E aqui ainda tem essas partes aqui ainda. Caraca, pensei que tinha um cara deitado ali, mano. Vi uma pessoa passar lá, tipo um vulto branco passar lá em cima, lá uma pessoa tipo uniformizada. Caraca. Olha como é que é grande aqui. Então,
vai voltar aí em breve com a rapaziada aí. Valeu! Pessoal, eu vou encerrar o vídeo aqui. Espero que vocês gostem. Próxima vez a gente vai voltar aqui com a rapaziada toda aqui, com a Vila do Pânico completo aqui. Tá bom? Eu vou encerrar o vídeo aqui. Tamo junto. Vila do Pânico. Um abraço.